Vou dar início aqui à palestra Empreendendo com Bitcoin. Na verdade, eu quero contar um pouquinho da minha história com a Foxbit, da minha história trabalhando com essa criptomoeda tão controversa para alguns e tão inovadora para outros. Então, quem quiser acompanhar um pouquinho... E aí, tudo bem? Eu comprei 100 bitcoins por R$1, cara. Você comprou 100 bitcoins por R$1, mas manteve? Ah, então... Aí, tá... Aí perdeu e aí lascou. Bom, pessoal, mantendo o horário aqui, agora é... Mas eu comprei 3 bitcoins. Você comprou 3? Perdeu tudo. É, muita gente não acreditou no início, né, na trajetória, o que, que seria. Mas a gente está falando de um ativo escasso. E essa escassez atribui valor. Tem algum lugar do mundo, tem 3 bitcoins. Tem uma estimativa de que, se eu não me engano, de 2 a 3 milhões de bitcoins estão perdidos eternamente. Já era. É muito dinheiro perdido. Bom. Não, tá R$24 mil agora. 75 mil foi o topo histórico em dezembro agora passado. Ah, os três sim, somados sim. Empreendedorismo com Bitcoin, também um pouquinho sobre Bitcoin, blockchain, dá uma introdução. Estou disponível para perguntas, vamos fazer um bate-papo aqui bacana, realmente contar um pouquinho da trajetória. Bom, pessoal, para quem está aqui, obrigado pela presença. Eu sou o João Canhada, CEO e cofundador da Foxbit. A gente é uma bolsa de Bitcoins. A gente intermedia a negociação de compra e venda de Bitcoin desde 2014, tá? Eu queria iniciar contando um pouquinho da minha história e como eu cheguei até aqui, por que motivos eu fui lidar com o Bitcoin. Quando a gente iniciou lá em 2014, ainda era um ativo muito controverso. Hoje já é mais difundido sobre Bitcoin no país, já tem muito mais informação de qualidade, conteúdo. Mas na época era muito... Falar Bitcoin era como se falar que está vendendo alguma droga ilícita. Então, realmente, em 2014, ainda era um momento muito complicado no histórico da tecnologia. A gente tinha acabado de sair do primeiro boom, quando o Bitcoin atingiu $1,000 ali, final de 2013. Naquela época, começo ali, final de 2013, saiu sobre Bitcoin, até mesmo na Ana Maria Braga, saiu em N canais de notícia e informação sobre criptomoeda. E ajudou até naquele momento. Bom... Voltando um pouquinho na história, antes de eu me envolver com isso, em 2011 eu comprava e vendia material elétrico, tá? Lá em Mogi Guaçu, interior do estado de São Paulo. Então, eu trabalhava para uma empresa de material elétrico, e aí meu pai me chamou para empreender numa transportadora que ele estava montando. Ele já tinha caminhões e fazia frete para terceiros, e basicamente ele precisava de um apoio para criar um CNPJ, formalizar uma empresa. Eu achei que fazia sentido, falei, pô, estou aqui trabalhando, vou sair do meu emprego, vou empreender, acho que vai dar certo, vai ser um negócio legal. O primeiro ano foi muito bom, de fato, e na minha cabeça o que eu pensava era o que poderia dar errado, né? Bem, deu errado pra caramba, a gente tomou um calote na transportadora, fiquei numa situação financeira muito ruim, digamos que conheci a SPC e Serasa bem a fundo, tá? E na época eu fazia faculdade de administração em São João da Boa Vista. E eu busquei procurar uma maneira de pagar a faculdade para não ter que trancar a graduação. E eu não conseguia mais tirar R$1 da transportadora. A transportadora estava realmente numa situação financeira horrível. E procurando um caminho de como ganhar esse dinheiro para pagar a mensalidade no Google, etc., eu descobri Bitcoin. Foi a primeira vez que eu tive interação com Bitcoin. Eu já sou campuseiro, já fui desde a primeira Campus Party, em 2008, eu fui por ter ganhado um concurso cultural da Telefônica na época. Já tinha ouvido sobre o tema na Campus Party de 2013, mas eu não tinha dado atenção. Mas aí, quando novamente eu estava procurando a maneira de ganhar dinheiro e ouvi sobre cripto, final de 2013, no boom de $1,000, saiu na Ana Maria Braga, saiu em vários portais de notícias. Aí eu olhei com isso com um pouco mais de atenção.
Falei, acho que vale mais do que 15 minutos aqui. Acho que vale dedicar a entender o que, que é esse negócio. Por que, que subiu? Por que, que caiu? O que está acontecendo? O que, que é isso? E aí, na época, final de 2013, eu peguei e fui comprar Bitcoin numa corretora que já existia na época. Coloquei ali R$50, falei, deixa eu entender o que, que é isso. Voltei uma semana depois para ver o que tinha acontecido. Esses R$50 tinha subido uma pequena fração ali. Estava valendo 55. Falei, cara, 10% em uma semana não é razoável. É algo... O que, que é isso aqui? Como que eu ganhei esse dinheiro? Como que eu ganhei R$5 aqui nesses 50 em uma semana? E aí eu fui me aprofundar. Na época era fórum, grupo de Facebook, Bitcoin Talk, quem conhece aí mais da comunidade. Não existia canais confiáveis em relação ao tema. Então, cara, o que, que é Bitcoin? Você jogava no Google o que é Bitcoin, só havia matérias negativas. Ah, Bitcoin é usado em Deep Web, Bitcoin é usado como meio de pagamento para compras de artigos, enfim, atividades ilícitas de modo geral. E era o que tinha na época, final ali de 2013. Ainda assim, isso me causou uma sensação do tipo, cara, como assim coisa ilícita? Eu comprei com R$50, eu não fiz nada de errado. Não tem nada de errado nisso. Vou tentar entender, vou me aprofundar mais em relação a isso. E nesses fóruns, nesses grupos, eu vi ali no Facebook que tinha uma comunidade bacana na época, 3 mil membros, comunidade Bitcoin Brasil, hoje tem 130 mil, tá? Quem quiser procurar para acessar. E na época tinha 3 mil membros e tinha bastante gente trocando conteúdo ali, realmente explicando sobre o ativo, explicando sobre o que é, como funcionava. Então era um canal de informação muito completo e comunitário, realmente comunidade mesmo, aquela sensação boa de ser bem amigável ali a todo mundo que estava entrando. E eu vi também que tinha um comércio ali. A galera negociava, comprava e vendia Bitcoin no Facebook. E, cara, estava tendo muito golpe. O cara negociava, mandava o dinheiro, acertava tudo por chat e o vendedor sumia. Estava acontecendo muito disso na época. E eu resolvi usar meu perfil oficial. Falei, cara, vou usar meu Facebook, o pessoal vai ver a foto da minha namorada, do meu cachorro, da minha mãe, vai confiar em mim e vai negociar comigo. Foi o que eu fiz. Comecei a anunciar dentro do grupo de Facebook, olha, tenho Bitcoin para vender, negocia comigo, meu preço é X, deposita na minha conta, eu te mando Bitcoin. Foi assim que eu comecei a minha experiência de compra e venda de Bitcoin. Começou a fluir, comecei realmente a ter uma carteira de clientes ali bacana, dentro da comunidade, comecei a ter um certo nome dentro da comunidade e a coisa foi crescendo. Em um dado momento, após uns 3 meses de venda, eu tinha uma carteira de clientes já bacana e comecei a falar muito não, porque eu não tinha capital de giro. Nessa época eu ainda estava com problemas financeiros, então o banco não ia me emprestar dinheiro. Na verdade, manter a conta era um sufoco, porque se eu deixasse dinheiro dormir à noite na conta, era possível ter o banco tomar. Então, eu tinha que girar e tirar o dinheiro o tempo todo. E eu descobri um site chamado BTC Jam, onde eu conseguia fazer empréstimo de Bitcoin para usar como capital de giro no meu dia a dia aqui no Brasil. E aí, cara, isso me acendeu uma noção melhor em relação à tecnologia. Eu falei, como assim? O americano, o chinês, o japonês, que tivesse Bitcoin, poderia emprestar para mim. Eu usava no meu dia a dia aqui. Final do mês, eu recomprava os Bitcoins e pagava essas pessoas que emprestaram dinheiro para mim. Então, era um peer-to-peer lending global. Cara, sensacional. Eu falei, como assim? Essa tecnologia permite isso. E isso foi realmente causando uma euforia no uso ali, além de só simplesmente comprar e vender e adicionar minha margem ali. O negócio foi tomando escala e eu decidi que eu precisava virar uma empresa de fato, ter um negócio, ter um CNPJ lidando com isso, formalizar. Conversando na comunidade e entendendo um pouco o que a comunidade precisava ou gostaria de ver com Bitcoin, eu já conheci o Guto da comunidade, o Guto Schiavon, e a gente começou a trocar uma ideia, ele também queria empreender. E aí ele veio com a ideia de, cara, vamos montar uma exchange de Bitcoin, vamos montar uma corretora. Na época eu achei que não fazia sentido, já tinha 5 corretoras no ar, a gente seria a sexta. Falei, cara, mais uma, já tem 5, não tem sentido, acho que não vai dar certo. Mas ele me convenceu, a gente chegou num consenso, num acordo,
e começamos a desenhar o negócio ali por volta de julho de 2014, tá? E daí o que eu fiz? Dentre os meus maiores compradores de Bitcoin, eu fui procurar investidor. Falei com mais de 70 caras, ambiente totalmente online, tá? Eu não tinha conhecido o Gutsky Avon ainda pessoalmente, era só por Facebook. E os meus clientes também, só por Facebook. E ali conversando, trocando ideia, entendendo como, como pôr de pé o negócio, eu consegui, com esses 70 caras, levantar R$65 mil na época, de dois investidores, que era o Marcos Henrique e o Felipe Trovão. O Felipe Trovão foi o primeiro a acreditar nessa loucura como um todo, vou investir. E a gente fechou todo o acordo online, Hangout, Skype, Facebook, nada presencial, contrato social rodovia correio, tá? E a gente só se conhecia online, 100% online. Fizemos um acordo de tecnologia com uma empresa de Nova York, para poder ter a tecnologia. Esse capital de giro não me dava condição financeira de contratar a dev e criar realmente a plataforma do zero. Mas aí eu fiz uma parceria tecnológica. E também toda online. Em dezembro de 2014, foi quando a operação foi ao ar, no dia 10 de dezembro de 2014. No dia 9 foi o dia que eu conheci o Gutsky Avon presencialmente. Foi o dia que eu apertei a mão do meu sócio. Falei, cara, a gente é sócio, a gente está construindo um negócio. Obrigado. E a gente pôde iniciar ali a primeira interação física na época ali. Feito isso, cada um para sua casa, eu em Mojiguaçu, o Guto em Pompeia, a gente iniciou a operação toda home office. E foi assim por mais de um ano. Tá? A Foxbit, ela iniciou ali em 2014, teve um ano bacana em 2015, dezembro de 2015 entrou um outro sócio na operação, o João Paulo Oliveira, em abril de 2016 entrou o Bernardo Faria, que era ex-executivo da AccessoCard, executivo do Santander, ele investiu na gente como anjo, na época R$400 mil em abril de 2016, foi o primeiro aporte que a gente teve para realmente sair da toca, sair de casa, mudar para São Paulo, ter um escritório, que na verdade foi um coworking. A gente foi para o mesão do coworking lá em São Paulo. A gente, com esse capital, com esses R$400 mil, tinha um fôlego para poder mudar. E aí a gente, para economizar também, criou uma toca da raposa. E basicamente a gente morou junto por pouco mais de um ano ali. De abril de 2016 até meados de 2017. Eu, o Guto, o Felipe e o João Paulo moramos juntos numa república dos sócios ali. Então a gente vivia junto, trabalhava junto, comia junto, ia embora junto e o negócio rodando totalmente online ali. E a gente dando atendimento, suporte, depósito, saque, etc. Todas as operações. Nessa fase já nesse coworking, tá? O negócio cresceu, a gente fechou o ano de 2016 com 10 pessoas ao todo, entre funcionários e sócios, né, que estavam na operação, todo mundo tinha função, todo mundo trabalhava, estava no dia a dia. E viramos o ano aí de 2017, que foi um ano incrível. Bitcoin saiu de R$3 mil em janeiro para R$70 mil em dezembro. Então foi um ano espetacular, tanto em relação ao preço do ativo, quanto interno, em relação a gente, como startup. A gente fechou o ano com 65 pessoas no dia a dia da empresa, isso em 2017, agora dezembro. E foi um ano que a gente negociou R$3,5 bilhões. Tá? Então eu saí ali de casa do zero para em 3 anos, R$3,5 bilhões. Então não é um negócio que foi crescendo na escadinha, se isso não é exponencial, eu não tenho a menor ideia do que seja. O mercado como um todo, essas 6 exchanges cresceram, obviamente. Em 2014, quando a gente iniciou a operação, todas as corretoras juntas negociaram R$43 milhões. 2015 foi para 113. 2016, R$364 milhões. 2017, R$8,5 bilhões. Esse ano está um pouco menor do que o ano passado, mas já passamos aí dos R$7 bilhões negociados, todas as corretoras juntas. Tá? A Foxbit esse ano está próximo ali dos R$2,5 bilhões, aproximado, negociado. Lembrando que eu fico com uma comissão desse valor total, tá? Não é que eu tive faturamento de R$2,5 bilhões. É uma comissão, só para ficar bem claro
Mas é uma comissão razoável. A gente cobra ali 0,25% de taxa, 0,25% de taxa para compra e venda. Se você for taker, executor da ordem de algum vendedor, é 0,5%. E quando você retira reais para a sua conta bancária, é 1,39%. Tá? Tem um videozinho aqui que eu quero passar. Só precisa dar um clique, deixa eu ver se vai funcionar. Consegue ter um... Dá um clique na imagem, ele vai... Na verdade, você tem que carregar o YouTube, eu acho. O link está embaixo, logo embaixo da imagem. O ecossistema se desenvolveu muito no período. Eu estimo que hoje tenha cerca de 1,000 pessoas trabalhando com isso no seu dia a dia. Se dedicam realmente a Bitcoin, criptomoedas, blockchain... de um modo geral. Isso vai desde startups de informação até exchanges e outras operações, intermediações, de modo geral. Na época, em 2014, quando a gente iniciou, era menos de 100 pessoas trabalhando com isso profissionalmente, juntando todo mundo que estava dentro dessas corretoras e dentro de negócios que estavam acontecendo com isso. Então, é um mercado que ainda vai crescer muito nos próximos anos. Desenvolvedora e final do ano passado que entendesse, soubesse programar de forma básica em blockchain, criar um smart contract, criar um contrato simples, ele estava com um salário médio fora do país de $250,000 ano. Tá? Não precisa ser um especialista, entendedor, master. É um cara que tem uma noção básica, um cara que está aprendendo ainda. Então, realmente é uma carreira aí que demandou muito no final de 2017 e ainda está. O vídeo está funcionando? A tecnologia da Foxbit ela serve para te dar um meio de produto. Está mais alto? Você não precisa conhecer o vendedor ou o comprador, né, a sua contraparte, mas você... Foi ao ar oficialmente no dia 10 de dezembro de 2014. A tecnologia da Foxbit ela serve para te dar um meio de produto onde você não precisa conhecer o vendedor ou o comprador, né, a sua contraparte, mas você vai ter certeza que ao... colocar, eu quero vender um Bitcoin a R$20.000, esse Bitcoin vai ser executado a R$20.000, você vai receber os seus R$20.000 e outra pessoa vai receber um Bitcoin. O propósito da Foxbit foi criado em conjunto aí por todo mundo, é inspirar pessoas a conquistar a liberdade financeira. E a criptomoeda ela te entrega já tudo isso naturalmente, então você já tem a liberdade de levar seus Bitcoins para qualquer lugar do mundo, você tem disponibilidade de fazer uma transação às 3, 4 da manhã, sem precisar pagar uma taxa a mais, sem precisar esperar um dia útil. É um negócio marcante, vai lá no fundo da alma nossa e tem muita liga com o que foi toda a história da Foxbit. A gente sempre foi uma empresa de comunidade. Criar o melhor serviço de intermediação de criptomoedas do mundo. É o que me move diariamente a estar aqui e a desenvolver essa plataforma. Muito do que falta no próprio sistema de Bitcoin é justamente simplifique. Eu não preciso saber o que é o protocolo SMTP para mandar um e-mail. Deveria ser assim também para Bitcoin. Tornar complexos os sistemas e discussões sobre isso inibe a população de modo geral de participar. As pessoas estão acostumadas a, eu sou um cliente maior, eu tenho uma prioridade. Não, aqui você seja um cliente de R$100 ou um cliente de R$1 milhão, ele vai ter o melhor atendimento do Brasil. Acho que no final tudo se resume a pessoas. A maior quantidade de pessoas dentro da empresa são pessoas mais jovens, mas com muita maturidade. Em contrapartida, você tem também pessoas um pouco mais velhas, mas também muito joviais. Óbvio, todo mundo quer ter sucesso financeiro, sucesso na carreira, mas ninguém está olhando no próprio umbigo, podemos assim dizer. Todo mundo está olhando para o todo. Juntas e com a paixão de sempre dar o máximo para o nosso usuário, para o nosso cliente, fazer a Foxbit diariamente. Passamos aí dos 400 mil clientes cadastrados e estamos muito próximo de 6 bilhões transacionados desde 2014. Mostra o tamanho do nosso trabalho, o tamanho da responsabilidade que a gente carrega. Tá passando. Aí. Mas, enfim, voltando, contando um pouco da história do Foxbit, a gente negociou, empreendeu, criou emprego, tá gerando realmente bastante conteúdo aqui no Brasil, mas o que é Bitcoin? O que é isso?
entrando um pouco mais em detalhe em relação ao ativo de um modo geral, tá? Essa frase eu gosto muito dela, é do Adam Smith, e ela diz basicamente: todo dinheiro é uma questão de crença, tá? Inclusive, sal vem, o salário vem de sal, que era usado para troca, era um escambo ali para compra e venda de produtos. Então, ao longo da história da humanidade, várias ferramentas ou vários, até mesmo pedra, concha, foi usada como dinheiro, como mecanismo de pagamento, tá? E isso vem evoluindo ao longo do tempo. Se você parar para pensar, a gente vive num mundo onde a informação ela é globalizada. Eu mando um e-mail, o e-mail chega rapidamente. Acontece um desastre em outro canto do mundo, eu consigo saber isso em segundos, em minutos. Tem Twitter, tem Facebook, tem N canais de notícia. Mas e o dinheiro? O dinheiro é globalizado, de fato? Se eu apertar um botão aqui e eu tiver algum parente lá nos Estados Unidos, em alguns segundos ele recebe esse dinheiro, ele pode usar para almoçar, ele pode sobreviver com isso rapidamente? E a resposta é não. Até a criação do Bitcoin, uma transferência internacional, ela leva de 3 a 7 dias para o dinheiro cair na outra ponta. É lento, é ineficiente, é burocrático, é difícil. Uma pessoa que precisa de dinheiro do outro lado do mundo agora, em tempo real, é quase impossível você conseguir fazer isso se não for através de uma ferramenta como o Bitcoin. Hoje eu consigo, independente de questões regulatórias, o governo me liberando ou não, a tecnologia me proporciona uma capacidade de colocar ou obter dólares ou obter qualquer moeda, qualquer papel em qualquer canto do mundo num prazo médio de 10 a 15 minutos usando o Bitcoin. Nenhuma outra ferramenta, nenhum banco, nenhuma entidade financeira no planeta hoje tem uma velocidade tal como, tá? E tem uma definição que eu gosto bastante de trazer para o Bitcoin, que é: Bitcoin é uma commodity digital com funções de moeda. Ele se assemelha muito a commodity, ele é escasso. Pela primeira vez, um ativo digital conseguiu replicar a escassez do mundo físico, do mundo real, em um ambiente 100% digital. Quando eu mandava uma foto para alguém, para minha mãe, para minha avó, enfim, eu conseguia replicar ela infinitas vezes. Então, como que eu mando um ativo digital de um ponto A ao ponto B sem que eu possa novamente gastá-lo, novamente usá-lo ou replicar ele? Isso não teria valor. Mas a tecnologia que o Bitcoin introduziu no mundo consegue me dar essa segurança matemática de que eu não estou gastando a mesma criptomoeda, o mesmo ativo duas vezes, tá? E isso foi a grande inovação, a grande sacada. Você consegue criar um novo ecossistema financeiro. Basicamente, tudo que o sistema financeiro tradicional faz hoje, eu consigo replicar de alguma maneira usando o Bitcoin. Isso é empréstimos, fundos, qualquer coisa que seu banco entrega hoje, sem exceção, eu consigo fazer hoje usando o Bitcoin de alguma maneira. Por que eu não coloco isso em prática amanhã? Porque eu vou preso, tem regulamentação, tem governo, tem regra, tem CVM, tem Bacen, atrasando toda a evolução da tecnologia. Mas a tecnologia já está pronta. Lembra do peer-to-peer lending global que eu falei que eu usei em 2014? O governo regulamentou peer-to-peer aqui no Brasil de reais para reais o ano passado. Eu já usava isso de forma global com Bitcoin em 2014. Olha o delay, 4 anos para regulamentar, e regulamentou somente dentro da geografia Brasil, dentro do território brasileiro. Eu estava usando um ativo que ele não está mais atrelado à geografia. Ele não tem mais domicílio bancário. Onde está o Bitcoin? O Bitcoin está no maior país do mundo, que é a internet. Ele não está na China, no Brasil, na Índia ou qualquer país. Ele está na internet, você é livre. Você volta a ter poder sobre seu patrimônio, sobre seu dinheiro, sobre a sua capacidade de tomada de decisão. O dinheiro que está no banco não é teu. Tenta fazer uma TED agora do Itaú para o Bradesco. Tenta retirar reais e mandar para o seu parente que está lá no Japão trabalhando agora, nesse instante. Não é possível, não tem como. O sistema bancário brasileiro e mundial não está pronto para isso. Mas existe uma tecnologia que sim, ela está e é possível já. Isso aqui é um pouco do volume negociado a mundo todo, tá? O Brasil ainda é muito pequeno e tem muito potencial para crescer, apesar dos bilhões transacionados. A gente representa hoje 0,5%
do volume global negociado. Isso não é nada. O Brasil tem potencial para tranquilamente chegar próximo aí dos 5% transacionado do mundo em um prazo médio de 3 a 5 anos. Tá? E a gente está falando do mercado que é onde só na paridade contra dólar negocia 341 mil bitcoins dia. Lembra que eu falei que um bitcoin está R$ 24 mil reais a unidade hoje, apesar dos 70 mil do topo histórico em dezembro, ele ainda tem valor, ele ainda é valorizado e é muito utilizado pelas pessoas. E aqui está o Brasil. Quanto a gente negocia de bitcoin hoje por dia? Esse foi um dia específico, estava em 343, mas a média diária está em torno dos 500 bitcoins dia aqui no Brasil, somando todas as corretoras, tá? Esse é um pouco do perfil de quem investe, de quem compra a criptomoeda no país. A gente fez essa pesquisa, validou. Mais de 1000 pessoas responderam, tá? E um terço delas já investe em ações. Então, é como se o mercado financeiro tradicional, que está lá na B3, na XP, nos mercados já de renda variável, estivesse olhando para isso com carinho. Mas é um terço. Ainda tem muito para crescer. Hoje estima-se que cerca de 700 mil, tem 700 mil CPFs únicos na bolsa, na B3. Enquanto que somando a base de clientes da Foxbit e dos outros corretoras, a gente passa aí de 1,5 milhão de clientes cadastrados. E por que isso? Burocracia é muito menor, o acesso é muito menor. Você pode comprar Bitcoin na Foxbit a partir de 100 reais. Na bolsa, na qualquer corretora tradicional, é uma infinidade de documentação que você tem que preencher. É uma burocracia gigante para você comprar uma ação, um papel lá da Petrobras ou de qualquer outra entidade. E quando eu falo que Bitcoin saiu de 3 mil reais para 70 mil em 2017 e agora está 24 mil, parece muito volátil, parece muito caro, parece muito veloz esse ganho de capital rápido. Porém, quando eu pego uma ação da Magazine Luiza em 2015, para cá, ela cresceu 15 mil% de lá para cá. Então o pessoal fala, Bitcoin é bolha. Acho que a Magazine Luiza também, viu? Se for nessa valorização. Cara, Bitcoin. 21 milhões de unidades garantidos matematicamente. Eu prefiro 1000 vezes confiar na tecnologia, na criptografia e nesse protocolo do que no governo que está lá em Brasília, que a qualquer momento pode apertar o botão e imprimir papel, moeda à vontade, gerando inflação, causando morte, destruição e tudo mais. Aqui eu tenho uma garantia real, matemática, de que não vai haver mais do que isso emitido no mundo. Se eu olhar números de bilionários no planeta, ou de milionários que seja, a gente está falando de 50 mil pessoas que têm mais de US$1 milhão em conta corrente hoje. Já não tem um Bitcoin para cada um desses caras. Então, apesar do preço estar em 24 mil reais, esse pessoal ainda não está usando o Bitcoin, ainda não está participando desse ecossistema em maioria. Mas, quando eles entrarem, de modo geral, quando eles passarem a olhar com mais carinho para esse novo ativo, a gente pode falar aí, realmente, de preços de muito maiores do que os 70 mil de dezembro. E quem criou o Bitcoin? Satoshi Nakamoto é o nome que se atribui ao criador do Bitcoin. Quem é esse cara? Esse japonês aqui é o Marcelo Osho, ele trabalha com a gente lá. Não é ele, o Satoshi Nakamoto, tá? Será? Então, não se sabe exatamente quem criou o Bitcoin. É um protocolo aberto, open source, auditável. O white paper foi colocado num fórum de criptografia em 31 de outubro de 2008. Então, fez 10 anos recentemente do white paper, do paper original do Bitcoin. E tem alguns nomes que se autodenominaram Satoshi Nakamoto ou que a comunidade, de um modo geral, atribui a eles a criação da tecnologia. E aí vem entre eles Nick Szabo, Dorin Satoshi Nakamoto, porque foi atribuído a ele? Porque, curiosamente, o nome dele é Dorin Satoshi Nakamoto. Mas ele já falou várias vezes que não é ele que criou. Mas ele está curtindo o momento e tem dado várias entrevistas sobre isso, porque ele saiu em várias mídias. Quando você joga Satoshi Nakamoto no Google, inclusive sai a foto dele. Mas não é ele, Satoshi Nakamoto. Ralph Ine e o Craig Wright. Eu, particularmente, tenho minhas dúvidas em relação ao Ralph Ine, mas o Ralph Ine não está mais entre nós, ele faleceu e ele teve o corpo congelado. Mas
segundo muitos da comunidade, atribui realmente a criação a Hal Finney. Então, ele é um possível Satoshi Nakamoto, mas o protocolo, de modo geral, ele é tão fantástico que provavelmente Satoshi Nakamoto seja a denominação de um grupo de pessoas e não exatamente uma única pessoa. Isso é um pouco do histórico do Bitcoin. A primeira compra de algum ativo, alguma coisa para o Bitcoin, foi uma pizza em 2010 por 10 mil Bitcoins. Tá? De lá para cá, a gente teve vários picos de valorização ao longo do tempo, chegando aí aos 19 mil dólares em dezembro do ano passado, e hoje está estabilizado próximo dos 6.500 dólares. Tá? E como funciona o Bitcoin? O Bitcoin, ele traz uma tecnologia que foi segregado dele, blockchain, Bitcoin, mas não estava previsto no paper original. Blockchain até diz que é uma atribuição, um nome dado pelos bancos à tecnologia, porque eles criaram a versão a Bitcoin, pelo histórico de transações no início da tecnologia. E aí eles gostaram da tech, queriam colocar para dentro de casa, mas não poderiam chamar de Bitcoin. E aí foram a fundo e falaram, cara, vamos chamar isso de blockchain. E aí a gente fala que está estudando blockchain, mas no final é quase tudo a mesma coisa, é quase indissociável blockchain de Bitcoin no mundo tecnológico, de modo geral, aqui. E o que é blockchain? Imagina que ele é um livro contábil público, transparente, auditável, com cópia desses dados, dividido em centenas de nós ao redor do mundo. Tá? Então, um único governo não consegue desligar o blockchain do Bitcoin, ou desligar o Bitcoin, ou acabar com o Bitcoin. Porque todos os participantes dessa rede descentralizadas têm um histórico armazenado de todas as transações desde 2009, desde a primeira transação. Então, se um nó de rede que tem esse livro contábil na sua máquina deixa de participar da rede, os outros participantes têm o mesmo livro contábil, ele é replicável entre as máquinas. Essa é uma maneira que dá segurança à rede. Por exemplo, a China bloqueou em agosto do ano passado, ela proibiu corretoras de Bitcoin de existirem, tal como a Foxbit. Então, a Foxbit não poderia existir na China. E por que ela proibiu as corretoras e não proibiu o Bitcoin? Porque a tecnologia, ela foi feita de uma maneira tão incrível que o governo chinês não consegue proibir o Bitcoin. E aí, se ele proibisse o Bitcoin e isso não tivesse, não fosse uma medida prática do dia a dia, isso colocaria o governo chinês numa posição de fraqueza perante ao povo. Então, o governo chinês comunista não quer ser fraco perante ao povo, ele quer ter controle. Se ele não pode proibir, ele não proíbe. Então, nem o governo chinês consegue proibir Bitcoin. Ele proibiu empresas de comprarem e venderem Bitcoin exchanges, mais conhecidas, né? Mas o peer-to-peer, as pessoas que têm posse de Bitcoin, transacionam livremente. Então, muita gente compra e vende entre elas, sem a interferência de um intermediário, de uma empresa como a Foxbit, mas o mercado, o comércio lá, circula livremente usando Bitcoin. E o que ele resolveu que tornou ele tão fantástico? Tá? O gasto duplo, que eu citei logo no começo, ele era um problema matemático antigo da computação, que é o problema dos generais bizantinos. Basicamente, esse problema ele tem uma analogia com um exército que quer atacar uma cidade, mas sempre tem que atacar em conjunto com outro exército. Se dois exércitos atacarem ao mesmo tempo, eles ganham a batalha. Se um exército deixar de atacar, o outro é massacrado. Então, realmente, tem que ter uma sincronia entre ambos para poderem ganhar a batalha. E o blockchain, ele basicamente resolve isso através de um sistema que chama Proof of Work, prova de trabalho. Então, ele basicamente direciona poder computacional das máquinas, que são os chamados mineradores, para validar as transações e, através desse hash power, através desse poder computacional conjunto, mantendo a rede funcionando, ele torna a rede inviolável. Então, uma transação enviada de ponto A para B com uma confirmação de rede em diante, ela praticamente já é suficiente matematicamente garantir que aquela transação não vai mais ser alterada. Então, uma vez escrito, uma vez enviado, o Bitcoin não existe chargeback. Está aí um meio de pagamento bacana para e-commerce, né?
Enquanto o cartão de crédito dá chargeback em 180 dias, Bitcoin não existe chargeback. Eu não consigo simplesmente reaver um Bitcoin que eu saquei de uma carteira A e mandei para B. Uma vez enviado, ele só vai, não volta, a menos que o usuário da carteira B lhe devolva. E... bom, voltando aqui, essa moedinha de Bitcoin... infelizmente eu não tenho para fazer um sorteio aqui, alguma coisa do tipo, mas ela é apenas uma representação física desse ativo digital, tá? Então ela não tem valor monetário nenhum, mas esse é o símbolo do Bitcoin. É um Bitcoin de 24 mil reais, fazer um sorteio não vai rolar, mas a gente dava muito Bitcoin no começo, a gente distribuía cada cadastro. Em 2014 e 2015, cada novo cadastro no Foxbit ganhava de 5 a 10 reais para poder comprar a primeira fração de Bitcoin. Porém, lembra que em 2014, 2015, o Bitcoin estava a 500 reais. Se eu fizer uma conta realmente matemática e partindo do princípio que todo mundo que ganhou 5 reais comprou o Bitcoin, é como se eu tivesse distribuído pouco mais ali de 20 milhões de reais por causa da valorização da cripto nesse período. Óbvio que não foi 20 milhões de reais, mas partindo do princípio que todo mundo tivesse comprado a cripto no momento que cadastrou, esse seria o valor a preço atual dessa distribuição. O Bitcoin ele diminui muitos intermediários da cadeia. Quando eu passo um cartão de crédito aqui, seja para comer aqui agora, esse cartão de crédito tem ali de 3 até 8 intermediadores no meio do processo. Por isso é tão caro uma transação de cartão de crédito. O Bitcoin basicamente não. Quando eu basicamente mando um Bitcoin da carteira A para B, essa transação ela vai para que os mineradores verifiquem se eu realmente tinha posse daquele ativo naquela carteira, porque ele tem o histórico do blockchain, todas as transações, e ele valida que aquilo é real e que aquela transação é válida. E é basicamente um único... não tem um intermediário central, não tem um banco central, ou um governo, ou um banco, uma fintech por trás. É todo mundo que participa da tecnologia, então é descentralizado mesmo. Uma segunda fase da tecnologia que explodiu ano passado foi os ICOs, eu não sei quem ouviu falar do termo, Initial Coin Offering, mas ele faz um paralelo basicamente aos IPO tradicional de uma empresa que é listada em bolsa para fazer uma captação de recurso. E por que isso foi possível? Como o blockchain do Bitcoin, essa tecnologia, permite criar escassez digital garantida, eu consigo recriar o meu livro de ações, por exemplo, da minha empresa, e garantir que eu não estou criando ação do nada. Se a empresa tiver 50 mil ações... eu posso criar 50 mil tokens e dizer que a cada uma daquelas vale X% da minha empresa. Isso explodiu ano passado. Como funciona na prática? Eu escolho a plataforma que eu vou criar, e aí tem o blockchain do Ethereum, que é uma outra criptomoeda, mas é um blockchain mais inteligente do ponto de vista técnico do que o do Bitcoin mesmo, que foi o primeiro. Hoje já existe mais de 1.500 criptomoedas, cada uma com sua função e muitas com blockchain proprietário. Então, o D0 ali, lá em 2009, que foi o Bitcoin indo entrando no ar, ele através desse código original, foi criando aí N variações, cada uma resolvendo o seu propósito, sua proposta, sua dor diferente. E alguns delas têm tokens atribuídos e cada um tem um valor diferente. O Ethereum, ele é um blockchain que permite que eu crie uma criptomoeda em cima do blockchain dele, tá? E essa criptomoeda, ela pode ser algum tipo de utilitário, eu posso programar ela para o que ela vai ser, tá? Então eu escrevo um smart contract, escrevo um contrato automatizado em blockchain, lanço o white paper dessa ideia, desse projeto, dessa empresa e inicio através de um site a captação de recursos vendendo esse token desse projeto para quem tem a posse de uma criptomoeda, seja Bitcoin ou Ethereum. Se a pessoa acreditar na minha ideia, ela investe no meu projeto, essas criptomoedas, e eu dou uma criptomoeda que tem uma representação dentro do meu negócio. Seja alguma criptomoeda que eu vou usar para comprar um produto que eu estou vendendo, ou um serviço, ou seja
realmente um equity que vai dar direito a voto para essa pessoa que está adquirindo essa criptomoeda. Essa tecnologia permite, por exemplo, que eu crie ali um utility token que vai ser vinculado a um metro quadrado desse prédio. Por exemplo, eu poderia ter uma bolsa como a Foxbit negociando o metro quadrado de um andar lá na Berrini, lá em São Paulo, que é um dos metros mais valorizados de São Paulo. Então, eu tenho dinheiro para ter um andar na Berrini? Não. Mas eu posso ter um metro quadrado na Berrini. E aí eu poderia comprar esse metro quadrado. E ter uma garantia que ninguém criou mais metros quadrados em token do que, de fato, tem no ambiente físico daquele lugar, daquela sala, daquele andar. E ter uma negociação disso. Realmente comprando e vendendo ali. Então, a tecnologia permite N variações a partir de agora. Essa é uma segunda fase que veio ali desde a história, desde o Bitcoin. E eu consigo fazer N coisas com isso a partir de agora. O quanto foi captado através de ICOs, tá? Através desses tokens? Imagina que eu tenho uma startup aqui agora e eu preciso de dinheiro. Eu monto esse white paper, eu monto esse token e falo, olha, cada um token vai valer 1% da Foxbit. Quem tiver um token, ele tem direito a voto sobre o que eu vou fazer. Ele tem direito a dividendos se eu tiver lucro. Ele tem direito a trabalhar, enfim, a participar da minha empresa de alguma maneira. Foram captados 11 bilhões de dólares em ICOs desde o último trimestre de 2017 até agora, até meados de outubro de 2018. Então, realmente é uma nova forma de captação. E o que, que torna ela incrível? Se eu faço um IPO na Bovespa, na B3, eu estou vinculado geograficamente a liquidez da B3, um brasileiro vai poder comprar tranquilamente. Se eu faço um IPO e eu tenho um token que não tem mais geografia atrelada, é um token blockchain, qualquer pessoa no planeta que gostar da minha ideia, gostar da minha empresa, gostar do meu projeto, pode investir nesse token e ter uma posse desse token, seja um japonês, um indiano, um americano, qualquer pessoa. Então, eu realmente não tenho mais fronteiras em fazer negócio com mais ninguém através dessa tecnologia. Hoje, por exemplo, não faz mais sentido a Foxbit fazer um IPO lá na B3 e eu vou ter minha ação negociada, sei lá, na XP. Sendo que eu posso fazer um ICO, tokenizar isso e permitir que qualquer pessoa no planeta transacione ou minha ação, que seja. Isso vai dar um valor de mercado para a minha empresa muito maior, porque é global. Eu não estou mais vinculado a nenhum país, a nenhuma geografia. E aí tem uma dúvida, né? Mas, pô, mas legal, Bitcoin é legal, preço é legal, tecnologia é bacana, mas e aí, eu quero ter um. Eu tenho que comprar um Bitcoin inteiro? Não. Você pode comprar, você tem que comprar um meio Bitcoin? Não. Afinal, um Bitcoin está R$24 mil, então é um preço realmente elevado, nem todo mundo tem esse capital. Você pode comprar frações de Bitcoin. Essa é a última casa decimal do Bitcoin. Então são 8 casas decimais, e você pode comprar frações. Então, basicamente, se eu quiser comprar R$1 em Bitcoin, R$10 em Bitcoin, R$50 mil em Bitcoin, eu posso. Tá? A decisão é minha. E aí eu trago uma outra frase, que é de um anarquista famoso, Pietro Gori. Nossa pátria é o mundo inteiro, nossa lei é a liberdade. Tá? Acho que isso reflete muito do que é o Bitcoin hoje. E onde eu consigo? Você pode fazer peer-to-peer, igual eu fazia no começo da minha história lá no grupo de Facebook, negociando com alguém. Então, se você tiver R$10 aqui agora, você me entrega, eu te dou o Bitcoin e mando para o seu celular agora, do meu celular para o seu. Preciso de um intermediário como a Foxbit? Não. A Foxbit é uma entidade centralizadora que auxilia que você encontre o melhor preço de compra e venda, porque ela une milhares de usuários. Hoje eu tenho mais de 400 mil clientes cadastrados do país todo. Então, tem muita gente lá comprando e vendendo. Então, a sua garantia de que aquele preço é um bom preço, porque tem muita gente centralizada negociando ali. Mas você pode comprar livremente no seu dia a dia, aqui agora mesmo poderia estar comprando. E a Foxbit atua como uma exchange, tá? Essa entidade centralizadora. É adequado guardar Bitcoin numa exchange? Não. Comprou o Bitcoin na Foxbit, vai deixar de longo prazo? Saca e guarda com você. Você pode ser o próprio banco a partir de agora. Você não precisa ter um terceiro de confiança que vai custodiar o seu patrimônio. Existem várias maneiras, e a gente lhe ensina isso,
de fazer a custódia proprietária do seu patrimônio. Você ter o direito de acesso a ele em qualquer momento, em qualquer tempo, em qualquer dia. E é o adequado, tá? Se você for largar de longo prazo. Você vai ficar negociando, você é um day trader, vai ficar todo dia comprando e vendendo, comprando e vendendo. Aí tudo bem. Usa a exchange, deixa lá, vai comprando e vendendo e tudo bem. Vai guardar de longo prazo? Retira. Isso não vale só para a Foxbit, vale para qualquer exchange. E por que eu falo isso? Já existe N casos de hacker acessar essas corretoras e roubar tudo, tá? Isso já aconteceu na história em várias casas, exchanges ao redor do mundo. E qual que é o interesse do hacker? Cara, se tem 400 mil pessoas ali, é um pote de ouro, centralizando um ativo digital que não tem geografia. O hacker russo pode roubar e usar para vender na Rússia. Vai pegar esse cara? Não. Muito difícil. Apesar das transações não serem anônimas, tá? As transações são semi-anônimas. Então, manter o Bitcoin em exchange não é adequado. Ele é um pote de ouro e logo um alvo natural de hackers que tentam roubar ela ali o tempo todo. Eventualmente, ele pode ter algum sucesso. Então, comprou o Bitcoin? Saca. Tem dúvidas de como é o processo? Acesse o nosso blog, acesse os nossos canais. Tem bastante material de conteúdo. Agora, vai negociar dia a dia? Tudo bem. Usa a exchange, pode manter lá, pode transacionar, não tem problema nenhum. Quer um pouco mais sobre a exchange? E lá você, na Foxbit, você pode comprar a partir de R$100, depositar a partir de R$100, mas você pode dar ordem de compra e venda de centavos, tá? Então, depósito é a partir de R$100. E hoje a gente transaciona com Bitcoin e Litecoin. A gente vai adicionar Ethereum agora em novembro, provavelmente dia 22 de novembro vai ter Ethereum. E vai ter outras criptos ao longo desse ano ainda, que a gente está começando a adicionar mais agora. Até então era a gente ela exclusiva de Bitcoin. Óbvio que com todos esses valores que eu citei, é um negócio regulado? Não. Mas a gente tem uma preocupação legítima com relação à lavagem de dinheiro, a atividades ilícitas que estejam potencialmente utilizando a plataforma para tal atividade. Então, sim, a gente tem compliance, tem uma verificação, tem uma documentação que você tem que fazer para cadastro, comprovante de endereço, selfie, CNH, para realmente poder estar apto ali a comprar e vender, tá? A gente tem uma preocupação e dinheiro somente bancarizado. O dinheiro está no banco, transfere da conta sua para a conta bancária da Foxbit. A gente tem o Foxbit Invest, que é uma mesa de OTC. Basicamente é uma mesa para grandes vendas em blocos. O ano passado, com a explosão do Bitcoin, surgiu um perfil de cliente que eu não tinha. Antes era o geek, era o entusiasta, era o cara de tecnologia. E a partir do meio do ano passado, surgiu o grande comprador, o cara que quer comprar R$500 mil, R$1 milhão, R$5 milhões em Bitcoin, porque ele quer guardar para daqui 10 anos, porque ele acredita que uma tecnologia escassa vai valer muito daqui um período, quando todo mundo passar a utilizar e quando a informação estiver massificada. Então, quando todo mundo tiver interesse em comprar Bitcoin, a expectativa desse investidor é que isso vai valer milhares de dólares. Tá? A gente tem um atendimento VIP especializado para essas grandes contas. E aí eu tenho até uma tabela de FII regressiva, então quem quiser fazer bastante trade ou quer virar um day trader, a gente tem um mecanismo bacana aí para o cara poder negociar diariamente. A gente tem um portal de conteúdos, e aí esse eu recomendo todo mundo acessar assim que tiver um tempinho em casa, que é o CoinTimes. Ele é um portal com mais de 300 artigos publicados em relação a Bitcoin, criptomoedas, blockchain. Tem bastante material de qualidade. Então, cara, quer acessar, quer tirar uma dúvida, tem bastante conteúdo ali que você pode pesquisar, procurar, quer ver o preço do Bitcoin, está lá. A gente tem programas também mensais, semanais, o Beer2Beer, Minuto CoinTimes, que são um apanhado de notícias da semana, tudo que aconteceu na semana. Ah, governo proibiu, governo liberou, como é que está a regulamentação ao redor do mundo, o que está acontecendo. Então, quer se informar sobre cripto, cointimes.com.br é um canal bacana. Inclusive, se você for escritor, quiser escrever para o CoinTimes, seja sobre educação financeira, ou sobre criptomoedas, ou sobre política, a gente realmente tem está bem aberto aí a diversos temas. Tá? E a gente está lançando agora, esse começo de mês, na verdade, amanhã, o Foxbit Lab, que é o nosso projeto educacional. O que é basicamente são cursos presenciais, de longas horas de duração,
para realmente ser mão na massa, ter uma metodologia ativa do cara pegar e poder lá aprender sobre blockchain, programar o smart contract, saber como é uma transação, comprar, vender, entender como é que funciona as corretoras na prática, tirar todas as dúvidas de cabo a rabo realmente. Eu tenho até um videozinho aqui, pequeno, de um minuto, se puder passar. Oi. Consegue passar esse outro vídeo? É o último. É uma coisa que não é difundida, que não se aprende na escola, que ninguém fala disso nas faculdades, em lugar nenhum. A gente quer trazer uma experiência diferente, mão na massa, prática, com dinâmicas, várias possibilidades dentro da metodologia ativa. Está no nosso DNA difundir informação. Então, muito mais do que comprar o ativo de forma aleatória, pela empolgação, pelo entusiasmo, é saber por que comprar aquele ativo, por que participar desse novo mercado, por que entrar nesse novo ecossistema, o que que isso vai te trazer de benefício para o seu dia a dia, o que que isso vai contribuir para a sua família, para o seu futuro. Conteúdo sobre finanças, sobre investimentos, sobre educação em geral, e não só cripto, né? Não só Bitcoin, não só outras moedas. A gente vai falar de Bitcoin, de blockchain, de trade, a gente tem um monte de cursos novos legais. Então, com informação, as pessoas vão consumir melhor, vão ter mais conhecimento para comprar uma criptomoeda e ter um retorno significativo com ela. É uma comunidade em constante evolução e esse compilado realmente trazendo aí conteúdo de qualidade. Vai no site, conhece os nossos cursos, vê a nossa proposta. A gente pode agregar muito valor e trazer uma experiência interessante para os seus negócios, para o seu casamento. Enfim, você vai entender que tem muita possibilidade aí. Aprender sobre finanças, aprender sobre economia, saber como poupar dinheiro, rentabilizar, descobrir sobre novas tecnologias. Se você tem um pouco de dinheiro para investir, invista na sua educação. Invista em conteúdo para você depois conseguir multiplicar e rentabilizar muito mais esse dinheiro. Isso não é só um preço que é exponencial ou... Pode voltar para a apresentação, por favor? Obrigado. Não é só o preço que é exponencial, é a tecnologia também. Eu até falo que, cara, eu não sou especialista, eu sou entusiasta em Bitcoin, em criptomoedas, porque toda semana tem alguma coisa nova acontecendo, alguma nova tecnologia que se desenrolou em virtude de blockchain, em virtude de criptomoedas. Então, toda semana tem um aprendizado novo. Então, é um negócio que realmente constante evolução. E não só o preço do Bitcoin, mas a tecnologia também é exponencial. Você parar de acompanhar uma semana, você já não sabe mais aonde está parado o mundo. Aqui é um pouco dos cursos que a gente vai ter, tanto em relação à independência financeira e aí abordando temas mais tradicionais do que criptomoedas, sobre Bitcoin, segurança e trader, tá? A gente vai ter ainda curso para programação, programador, coisa avançada, mas ainda não está disponível. E aqui eu tenho um cupom para vocês, quem quiser olhar depois do site, entender, 15% de desconto aí para fazer os cursos do Foxbit Lab, um presente para vocês. E é isso, queria abrir para perguntas, fazer um bate-papo mais aberto aqui agora. Por favor. Oi? Mineração? Não, a gente só faz a negociação do ativo, eu não invisto em mineração, até porque hoje já é escala industrial, tá? Para eu obter algum lucro em mineração, tem alguns sites que falam que vende mineração em nuvem, e aí, cara... Se tiver MMN e Bitcoin na mesma frase, corre, porque é pirâmide, tá? É Ponzi, só voa. E, cara, mineração hoje é escala industrial. Se você não tiver de 1 a 2 milhões de dólares, que seja, para começar, mas nem, não vale nem o tempo. Agora, quer brincar, quer entender, quer fazer em casa, só para ver como é que é o processo? Bacana, legal, é um aprendizado legal, mas não vai te dar lucro, tá? Mineração hoje é escala industrial. Tem lugares na China e em outros países, até Paraguai, que a energia é barata, que os caras têm barracões do tamanho desse andar todo aqui, com máquinas minerando específicas, hardware específicos, resolvendo cálculos matemáticos e tendo a recompensa que é o ativo. Então, é escala industrial. Se você não tiver dinheiro para encher um barracão desse de máquina, não vale nem começar.
basicamente. Pode? Pode, pode, pode. Boa noite. Eu construí, no caso, eu não tenho dinheiro para comprar uma Exis S9, alguns anos atrás dava alguma coisa, hoje também já não dá muito. Sim. Eu fiz uma Ring, né, que é mais assim, popular, placas de vídeo. Pus 6 placas de vídeo lá, das mais top, mandei rodar. Não dá nada hoje. Não dá dinheiro nenhum. Sim, já vendi tudo. Não dá. Vale a pena. Ou você é um trader, que trader vai dar, com certeza. Agora, minerar, não. Tem que ser muito, e tem que nem ele falou. Não tem, assim, do pouco, eu não sei nada, não sou ninguém, tipo assim. Mas eu fiz isso, de curiosidade e tal. Há muitos anos atrás, até comentei com ele, por volta de no início, 2010, uma coisa assim, eu tinha Bitcoin, só que eu não sabia o que, que era, eu era um curioso. Fui lá e minerei. Ainda nessa época, as máquinas mineravam, né, muito tempo atrás, no início. Agora não. Em 2009, você conseguia minerar Bitcoins com seu computador normal. Pegava o meu computador, minerava, geraria lá 10, 20, 30 Bitcoins. Foi não isso valia que eu nada, fiz. Não valia, não tinha valor de mercado. Mas era possível na época. Na época eu minerei e tinha 3. O que aconteceu? Eu deixei pra lá, eu vi que isso é bobeira. Foi só uma fantasia. Deixei pra lá. O computador depois eu vendi. Aí depois passou uns anos, eu vi que subiu, fui procurar o rapaz e sumiu. Eu tava doido pra pegar o computador. 3 bitcoins são R$75 mil hoje, mais ou menos. Essas histórias de gente conheceu no começo e não deu atenção, ou simplesmente não guardou, enfim, tem muitas. Tem uma estimativa de que de 2 a 3 milhões de bitcoins estão perdidos, tá? Então, tem, por exemplo, um caso de um inglês que ele tinha, no preço atual do bitcoin de dezembro, se eu não me engano, o equivalente a R$400 milhões em bitcoin. E ele, isso estava tudo armazenado, o acesso a esse ativo, em um HD que foi pro lixão. Até diz que esse cara está querendo escavar o lixão lá da Inglaterra, para poder tentar achar esse HD e tentar reaver esses bitcoins. Então, muita gente jogou fora simplesmente por... Não valia nada, não tinha por que guardar. Pior que vale a pena escavar, né? Do jeito que tá hoje em dia. só completando, antes da minha pergunta, só completando o que a galera falou aqui também, que tem várias maneiras também de ganhar dinheiro com bitcoin também, não só... Às vezes a galera acha que é só trade, alguma coisa assim, né? Mas eu, por exemplo, mexi muito com... Acho que chama arbitragem, né? Que você compra em uma exchange, passa para outra que está mais cara e vende onde está mais cara. Então, tem várias formas. Só usar a criatividade. Eu tenho duas perguntas. A primeira é a respeito, por exemplo, você falou a China, que proibiu as exchanges. Foi a maneira que eles conseguiram fazer para tentar desestimular, né? Digamos assim, o uso e tudo mais. Você falou que tem outras maneiras, por exemplo, peer-to-peer. Então, assim, eu já... Até briguei em fórum com muita gente falando que não tem como extinguir mesmo, mas tem gente que realmente defende, assim, que tem, e eles começam a falar umas coisas que eu até não entendo muito da tecnologia, como tem jeito, mas realmente não tem como mesmo, né? E, por exemplo, se eu tiver num HD, um Bitcoin, eu preciso transferir 10%, como que sem uma plataforma eu vou transferir assim, que não seja o meu número da minha carteira inteira, porque é assim que eu penso, mas imagino que tem outro jeito, só que sem exchange, como que eu faria, sem precisar em contato com os mineradores, né? Então, essa é a primeira pergunta. A segunda é... Atualmente, um dos maiores gastos e custos com processamento é com os bancos em função de segurança, né? Talvez as exchanges até passaram, não sei. Mas, enfim, quando eu estudei a matéria na faculdade há mais tempo, os bancos têm que ter muita questão com segurança, por questão de hackers e tudo mais. E as exchanges, mais ainda, exatamente por serem só digitais, né? Então, exatamente por eles precisarem desse alto custo de investimento em segurança, e as exchanges também precisarem, isso... Até que ponto você pode investir nisso, que compensa? Como que você precisa ter esse alto investimento e cobrar uma taxa pequena do cara que está fazendo trade ou comprando e vendendo? Como que você consegue garantir essa segurança e, ao mesmo tempo, não ter esse prejuízo precisando investir tanto em segurança? Essa é uma conta de todo empreendedor brasileiro. Eu posso aplicar essa mesma regra para um padeiro. Como é que ele investe num forno melhor se o governo cobra tanto imposto, se a farinha está cara, enfim. Realmente é complicado empreender no Brasil, mas, nesse sentido, as taxas nossas hoje são caras comparado ao resto do mundo, por causa do volume negociado. Tá? Eu tenho uma negociação média de 500 bitcoins dia hoje no Brasil.
Então, se me dá uma receita média Brasil, somando todas as exchanges do Brasil, basicamente em torno ali de 4 milhões de reais mês de receita máxima de todas elas somadas com intermediação, pegando uma taxa média de intermediação. Cara, para você ter uma estrutura grande, realmente é difícil, é complicado. Mas aí a gente tem investidores que estão dispostos a apostar no futuro e investem, e a gente tem alguns investidores. E as taxas hoje não são as melhores do mundo para o cliente final aqui no Brasil. Gostaria de abaixá-las? Sim, mas preciso que o volume aumente para que possa ter um giro maior e ser sustentável o negócio. Tá? Então a gente investe muito através dessas FIIs e também de investidores que colocaram dinheiro no negócio, colocaram dinheiro na Foxbit para a gente poder continuar investindo bastante em tecnologia. Tá? Sobre a primeira pergunta, era focada em... Tá. Então, a carteira de Bitcoin se consegue transacionar na última casa, lá na oitava casa decimal, que a gente chama de Satoshi. Então, se eu quiser mandar um Satoshi de uma carteira A para B, é possível, eu posso fazer, eu posso executar. É só acessar minha carteira, minha wallet, seja de celular, ou seja uma que eu tenho no computador instalado, ou mesmo numa exchange, e basicamente informar a quantidade de Bitcoins que eu quero. Tá? Então, você consegue transacionar frações. É porque essa transação, ela é fora do sistema financeiro tradicional. Quem valida ela é os mineradores. Então, é como se fosse um novo protocolo financeiro. Então, o governo não consegue travar ou restringir essas transações. Você basicamente baixa um software de carteira de Bitcoin, seja na Apple Store ou na Android Store, ou realmente um software open source num GitHub da vida, e aí você já tem uma carteira. Tá? E se depender, o grande firewall da China bloqueia algumas portas que Bitcoin poderia estar usando para transacionar. Existe maneira de contornar ainda. Tá? Então, você consegue mandar frações. Mais uma, para acabar? Tá. Beleza. Bom, eu estou aqui do lado. Obrigado por todo mundo que acompanhou. E é isso. Valeu.